aquí, presente. La puerta abierta. Köpte ägg idag helt hemma producerade ägg. Som var dagens. Så ska jag göra en god omelett. ¿Es para la escuela? No. No. Här har de gjort målat, så säljer hembakade kakor. Thank you.
Tirador 40. Vamos, aviso. Pone aquí un poquito. Tiene prisa. La señora Parra, no. Mira, ahora de primera, dice Naranja. Si no arranca de primera, no vale. No vale, si no arranca. Textilier säljer de här. Continuamos a ter menos de metade dos homens a partilhá-lo em pleno. Felizmente, os dados que nos dizem que cada vez as pessoas usam mais antes de com licença parental, até poderiam, e se calhar outros filhos, dedicarem mais, têm danos financeiros por isso. Mas o que é interessante é verificar que poucos homens realmente ainda usufruem paridade destes 5 estados. Ah, só um domingo. Até à próxima.